Foi uma eleição absolutamente tranquila, né? É lógico que nós tivemos algumas ocorrências, tanto na área policial, com a apreensão de dinheiro, né? E algumas prisões em flagrante, e também algumas urnas foram substituídas. Foram 44 urnas substituídas. Mas se a gente compararmos com as eleições passadas de 2014, quando nós substituímos 149 urnas, este ano foram apenas 44 urnas. Então, foi eleição tranquila, tivemos a presença das forças federais aqui no estado do Piauí, da Polícia Militar, né, da Polícia Federal, dando cobertura. E essas ocorrências estão sendo investigadas já pela Polícia Federal, que poderá redundar depois um processo eleitoral contra o eventual candidato que cometeu um crime eleitoral. Agora, tanto na capital como no interior do estado, não tivemos ainda ocorrências de maior repercussão. Está tudo dentro do planejado pela Justiça Especializada Eleitoral, né? Está tudo. O Tribunal Eleitoral faz todo um planejamento. Nós estamos absolutamente cumprindo o calendário eleitoral.